E aí, pessoal, tudo bem? Olha, eu aqui, Sérgio Soares, o Serginho da Vila, aqui do canal Serginho da Vila. Eu estou hoje para fazer um vídeo para você, falando para você como você conseguir fazer com que seus assinantes, os seus inscritos do canal, no seu canal, venham assistir mais vezes e melhor conteúdo aí dos seus vídeos. Tá interessado? Tá interessada? Então, eu vou falar sobre isso para você. Mas antes, já peço para você deixar o seu joinha, caso você não é inscrito no canal. Vem para cá, vai se inscrever. Aqui tem grandes e ótimos conteúdos para você que está iniciando aqui na plataforma do YouTube, ou para você que já tem um tempo no YouTube e de repente tem dicas aí que você pode estar usando no seu canal, tá bom? Vamos rodar a vinheta e eu já volto para falar com você. Pessoal, eu estava aqui observando aqui, eu tô com a tela do computador já aberto aqui, e eu quero falar para você essa surpresa, ó. A partir de agora eu tenho o WhatsApp disponível para você fazer contato comigo. Você pode bater um papo comigo, você pode conversar comigo através do WhatsApp. Você pode fazer a divulgação até do seu canal, dos seus vídeos aí, através do WhatsApp. Você manda um videozinho para mim aí de 30 segundos, 40 segundos, e eu insiro aqui nos meus vídeos, vou inserir nos meus vídeos aqui, divulgando o seu canal, você pedindo para as pessoas ir lá visitar o seu canal. É uma parceria que eu quero fazer com você. Então tá aí o WhatsApp, você pode mandar um videozinho de 40 segundos ou então uma mensagenzinha de áudio e eu vou inserir aqui nos meus vídeos, conforme vou rodando meus vídeos, vou inserir a sua mensagem, aí você convidando as pessoas para ir visitar o seu canal, tá bom? Então não perde tempo, manda para cá, usa esse WhatsApp aí, manda seu vídeo, manda o seu som aí. Tá? Sem música, tá, pessoal? Não põe música não, coloca música não, por causa de direitos autorais. Então faz seu vídeo falando e sua mensagem aí também falando e eu vou inserir aqui, você convidando as pessoas aqui, os assinantes do canal do Serginho da Vila, para irem até o seu canal, tá bom? Então vamos aqui. Primeiramente, o assunto aqui hoje é, você já observou que você deve ter dificuldade igual eu tenho dificuldade para fazer com que os próprios assinantes, os inscritos do meu canal, venham assistir os meus vídeos. Você já parou para observar isso? Dá uma olhadinha no seu Analytics, que você vai ver que realmente existe sim essa dificuldade dos seus assinantes, os seus inscritos do canal, serem menor do que os não inscritos. Muitas vezes você lança um vídeo, você sobe um vídeo para a plataforma do YouTube, e você tem a surpresa de ver que o seu público são pessoas não inscritas do seu canal. Então, o seu público que está dentro do seu canal, ele não está fazendo essa rotatividade. Eles não estão vindo assistir seus vídeos. E eu descobri uma ferramenta aqui que eu vou ensinar para você como você fazer dentro da plataforma mesmo, tá? Não é aplicativo, não é programa, não é nada. É a configuração dentro da plataforma mesmo, dentro do seu canal mesmo, que você vai fazer com que seus inscritos, seus assinantes do seu canal venham sim assistir o seu vídeo. É como se fosse um gatilho. Nós vamos montar aqui, armar um gatilho para fazer com que os seus assinantes venham assistir os seus vídeos. Eles sem perceber, eles vão estar colaborando com as visualizações do seu último vídeo que você subiu, tá bom? Eu vou mostrar para você aqui antes de eu aplicar esse gatilho e depois que eu apliquei esse gatilho para você ver o diferencial, que o público que está assistindo meus vídeos é maior, os não inscritos no canal, do que os inscritos assinantes do canal. Isso que acontece, às vezes você tem 30 mil inscritos no canal e tem 100 visualizações. 30 mil inscritos do canal e 1.000 visualizações. 30 mil inscritos do canal, 2.000 visualizações. Então, talvez é isso que esteja acontecendo com você. Outra dica que eu dou para você também é você colocar sempre o título do seu canal, do seu vídeo, o título do seu vídeo, igual a thumbnail, tá? Você determina, no, renomeia aí a sua thumbnail, coloca o nome da sua thumbnail com o mesmo título do canal. Vai fazer essa ligação, tá bom? Então vamos aqui mostrar para você, ó. Personalização, deixa eu ver o que tem aqui. Tá aqui, ó. Vamos clicar aqui, ó. Eu já tenho aqui, ó. Não inscritos. Não inscritos, 87,7%. Inscrito, 12,3%. Já deu para ver aí, né? Que o público desse vídeo aqui, IPVA 2021, saiba a data e quando pagar o IPVA 2021, 87,7% não era inscrito do canal, que vieram assistir os vídeos. Vieram assistir esse vídeo, na verdade. E só 12,3% é o assinante do canal. Vamos para outro exemplo aqui. Esse outro vídeo, ó. Parreira, afinal, que mês devo podar? Olha só, não inscrito, 70,8%.
inscrito 29,2%. Mais uma vez aqui fica claro que meu público não é os inscritos do meu canal. Não estava sendo até então, né? Agora vamos aqui outra vez, ó. O próximo vídeo. Agora dá para saber o momento que a pessoa se inscreveu no seu canal, o momento exato. Inscrito, aqui eu mudei, gente. Olha só, como eu já consegui reverter. Aí eu já apliquei o gatilho, ó. Inscrito, 86,1% e não inscrito, 13,9%. Aqui já apliquei o gatilho. Aí você vê que eu consegui mudar. O público não inscrito ficou bem menor e o público assinante inscrito do canal foi para 86%. Dá uma. Esse outro vídeo aqui, ó, Mini TV portátil. Olha aqui, esse aqui estava antes do gatilho, ó. Não inscrito, 98,4%. Olha só. Não inscrito, 98,4% e 1,6% apenas que é assinante do canal, inscrito do canal, que veio assistir esse vídeo. Realmente é difícil. Vamos lá, apliquei o gatilho, inscrito 62,6% e não inscrito 37,4%. E vamos seguir para o próximo. Inscrito, esse vídeo aqui, ó. Bolo de tapioca, uma delícia. Inscrito, ó, como já vai revertendo, ó. Inscrito 82,% e não inscrito 18,1%. Consegui reverter. Apliquei o gatilho no outro aqui. Olha lá, inscrito 90,6%, quase 100% de inscrito. E não inscrito 9,5%. Então você vê que eu consegui uma inversão, né? Consegui uma inversão atribuindo esse gatilho. E eu vou mostrar para você agora como que é que você atribui esse gatilho aí para fazer com que os assinantes e os inscritos do seu canal venham assistir o seu vídeo. Nós vamos, na verdade, nós vamos fazer isso daqui. Como que você vai estar assim, Sérgio? Mas como que eu vou chegar nessa tela? Então vou voltar um pouquinho para a gente ver como que você vai chegar. Você entra aqui no seu canal. E aí, você, Aí você já assinante, vê um detalhe assistente aqui, do ó. canal Hortas e Jardins, do canal Eu Sérgio entrei no Davila, o canal antigo canal 50 e já minutos do disparou um Jersey, vídeo. que agora é o Já é nome o novo, gatilho Sérgio esse aí. Davila. Eu Esse é estou o último convidando vídeo que eu você lancei. para Então já fazer uma disparou um parceria gatilho. Ele junto com a tá aqui, ó. Jersey. Eu tenho aqui o Já canal do disparou o gatilho. Adrenalin, o canal Aí o que que você faz? Vamos Natureza entrar aqui, ó. Você vai aqui, ao ó. meu Deixa eu dar redor. uma pausa E aqui. eu quero convidar. Você vai clicar aqui, ó. Personalizar canal. Você clica aqui em personalizar canal. E agora nós vamos montar o gatilho. São dois gatilhos que dá para montar. Que é esse daqui, gente, ó. Tem aqui, ó. Trailer do canal para não inscritos. Então, a pessoa que não é inscrita, que for vir no canal, eu estou direcionando ela para assistir esse último vídeo meu. E aqui, ó. Vídeos em destaque para inscritos. Eu estou falando para os meus assinantes, meus inscritos do canal, que esse vídeo é novo. Então, assim que ele passar aqui no canal, esse vídeo já vai entrar para ele, ou então já vai de forma direta para ele lá, em destaque. Então, muitas vezes a pessoa vem no seu canal e ela assiste outro vídeo, não assiste o último vídeo. E eu colocando assim em destaque, praticamente vai, esse vídeo vai chegar para ele como destaque. E para fazer isso, você faz o quê? Você vai vir aqui, ó, opções, ó. Clique em opções, alterar vídeo. Aí vai abrir todos os seus vídeos que você subiu, os últimos vídeos que você subiu. Aí você só escolhe aqui, ó. Por exemplo, esse aqui. Ele já aparece aqui, ó. Aqui também, ó. Para destaque, você clica aqui, alterar vídeo. Aí muda aqui, ó. Ó. Então vamos colocar aquele mesmo ali também, ó. Pronto. Aí tá montado, aí você clica aqui em publicar. Você vai clicar em publicar. Vamos fazer aqui para você ver. Vou clicar em publicar. Aí, quando eu acessar o canal, esse vídeo que está aqui, ele já vai disparar. São dois gatilhos que vão disparar automaticamente para as pessoas que estão aí chegando no seu canal. Vamos clicar aqui, ó, acessar canal. Olha o que vai acontecer. Olá pessoal, Pronto. aqui é Sérgio Já Davila. disparou o Estou aqui gatilho. para fazer mais um Que a vídeo pessoa para chegou, vocês. você está direcionando Agora esse vídeo. Você falou, estamos quero que aqui você com assista vídeos esse vídeo antigos, aqui, ó. né? E como todos Aí nós vamos outra vez, vamos personalizar canal e vou voltar o meu vídeo que estava lá. sabe que eu tenho um jardim aqui na minha casa, eu tenho também Clicar dentro aqui, da minha ó. casa uma horta. Vamos colocar o E último vídeo aqui eu outra vez. consegui combater o Que é ataque o das último vídeo que eu formigas. coloquei. Essas formigas aqui, ó, vocês dão aqui para Aí vocês, clica em então. publicar. Essas formigas, elas Aí acabam acessar o de ficar canal. destruídas, Ele vocês já sabem, vai né? abrir o Quando gatilho cai uma também. pedra, uma folha. E aí, Tá você, aí, ó. assinante, você Então, pode essa é a ficar maneira que eu falei para tranquilo, você. Uma maneira fácil para você é, conseguir combater fazer com que as essa pessoas distância, né? venham Você pode assistir ficar.
os seus vídeos aí. Deixa eu fechar aqui o som. Fechei. Então, esses são dois gatilhos que eu queria passar para você hoje. Dá essa dica para você. Não sei se você já está fazendo isso ou não. Então, é uma dica que eu queria passar para você. Como você conseguir fazer com que as pessoas venham assistir por mais vezes, mais tempo, os seus vídeos, principalmente os seus inscritos do seu canal, os seus assinantes do canal, tá bom? Espero que você tenha gostado de mais essa dica. Já peço para você deixar o seu joinha, caso você ainda não é inscrito. Se inscreve, vem fazer parte aí da família Serginho da Vila. E tamo junto. Segue aí que nós vamos continuar aqui fazendo mais umas alterações. Assim que eu descobrir algo novo, eu venho trazer para você também aí algo que realmente funcionou para mim. Talvez você ainda não saiba e vai funcionar para você também, tá bom? Forte abraço, fico por aqui. Tchau, fui!